Ela tá sabendo. Pum, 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 pum. Ai, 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 ai. E ela vai jogando a pum pum pum. Ela tá no posto do RC? Papai, tudo bom, meu amor? Nossa, filha, que lugar deserto que você escolheu pra conversar, que é um lugar perigoso, não passa ninguém, viu? Tem que tomar cuidado com esses lugares que você escolhe. Como é que você tá, filha linda, maravilhosa do meu coração? Vamos conversar. Eu tô muito bem, papai. Eu acabei de acordar. Não, deixa eu te explicar aqui. Eu sei que você tava no baile fofocando. E eu sei também porque a Pudim entregou sem querer, assim, você beijou alguém? Se vocês não sabiam que tava tendo festa, não tava lá com a gente, o que, que vocês estavam fazendo lá fofocando e fuxicando, hein? Porque, papai, você ensinou eu a fofoqueiras. Mas... É, isso me quebrou. É, mas não é nesse sentido também, não é assim que se faz, né, fofoca. Você tem que chegar lá e, tipo assim... Estar dentro da fofoca, você não pode ficar, tipo, bisbilhotando os outros. Imagina se você escuta uma coisa que você não queria, não, entendeu? Não pode não ficar bisbilhotando? Não pode, tem que ficar perguntando da vida dos outros, falando deles, mas tem que estar com eles lá. Meu Deus, papai, e a gente viu tudo, os segredos? Viu tudo o que é que você viu? Ai, meu Deus, papai, você tava parecendo o Galanhão, a Valandas, a Mulheres. É? Não, mas ali é tudo minhas primas, tem que até te apresentar depois. Ai, mulher, chegue. Você, nós vimos você em cima, um monte de mulher. E você desceu, ela desceu tudo rapidinho. É, ela tudo atrás de você. É porque, tipo assim, deixa eu explicar pra vocês. O reino animal funciona da seguinte forma. Quando a abelha tem mel, se ela vai num lugar, as abelhas vão atrás por causa do mel, entendeu? Deus. Abelha rainha, entendeu? Exato, o mel. O papai, a abelha grande, o papai, abelha o mel. Zzz, entendeu? Como abelha, papai, a gente viu você dançando à frente do homem. O papai, o gay. Ah, ele tava olhando pra mim demais, eu perguntei, você tá me olhando por quê? Ele falou assim, ué. Aí eu fui e comecei a dançar pra ver se ele, pô, só pra testar ele, filha. Mas ele tava tudo tranquilo, meu tava tudo sob Deus, controle. Meu Deus, papai. Mas é porque o que acontece? Deus. Hoje, como é sexta-feira, eu preferi tirar um dia pra curtir, mas eu tenho que contar uma coisa pra vocês aqui. Eu fui corno. Por isso o papai postou a foto, o chifre. É. Aquela foto ali, na verdade, não foi eu nem que tirei, já veio ela e parece que os meninos falaram que não tinha nenhum filtro. Por que, papai? O Gabi beijou outro homem? Não, o Gabi não. O Gabi... Que se dane? Que Gabi? Quem que te ensinou esse negócio de Gabi? Ela, o homem falou você uma mola no ele, não, o casal, não, o dono não, Poços. Não. O Gabi, ele não tem nada a ver com a história. O problema é, ontem eu fui me declarar pra Yuni, porque era aniversário dela, sabe? Aí na hora que eu fui me declarar, ela soltou assim, para tudo, velho. Eu não consigo tirar o gibi da minha cabeça. Aí ficou todo mundo, meu tipo, Deus, pá. Papai, a gente o ficou... gibi, o melhor amigo era? Tchau. Aí a gente ficou, tipo, é exato. Aí, tipo, a gente ficou meio em choque, porque no mesmo dia ela falou que ela e o Gibi ficava e parou depois que eu comecei a ficar com ela, e que é o melhor amigo dela, e que andava sempre com ela pra cima e pra baixo. Mas logo na onde eu tava fazendo a minha declaração, ele não foi. Você não achou estranho? Por isso, o
papai chutando o pau da barraca? Aí eu não chutei o pau da barraca. Eu fui, falei, quer saber? Vou sair de perto e qualquer coisa ela vai vir aqui depois pra trocar uma ideia, né? De qual é. Você não vai acreditar. Ela não Ela não foi. E veio. aí a rapaziada dela falou assim, nossa, a gente achou que ela tava com você, porque ela e o gibi sumiu. Ele é paralelo. Entendeu? E aí desde ontem eu tô escutando essas piadinhas aqui, ó. Essas brincadeirinhas. Opa, gente, acho que o som do meu carro tá alto. Desculpa aí, gente. O homem sem Quieta, chinelo, ai, eu não acredito. Você Quieta, agora pra lá, boi rei concorreu. Então, aí agora eu já não sei mais o que que eu faço, entendeu? Tá, parece Meu que tá Deus do rodando céu, uma papai. O fofoca aí por aí bigode. já. Aí o que que eu fiz hoje? Eu acordei, né? Depois de uma noite muito difícil de O que dormir. você estava gritando? O celular? Que Você tava do lado do lembra? DJ, entendeu? Aí eu fui, chutei o balde, filho. Eu comecei a curtir a vida, entendeu? Comecei a ver a vida, tipo assim, do jeito que eu tenho que ver, porque eu não posso ficar sofrendo também, entendeu? E por que você pulou a varanda igual o Dodo? Ah, porque eu falei, quer saber? Vou me jogar na galera. A galera tava lá embaixo falando, vem, corno. Aí eu achei que era Papai, eu e fui. você caiu só a bossa, o som? Só a bosta, mas eu já caí dançando, você viu, né? Já subi no ritmo aqui, ó, no Já subiu ritminho. o dançando. Ritminho, exato. Entendeu, filho? Então, tipo assim, hoje eu passei por uma fase que, assim, eu não imaginava que eu ia passar. Corno num Mas dia, você sofrendo tá um no outro. mototriste ou não? Tô não. Gente, se agora parar pra pensar, eu Tô acho que eu não. sou vidente. Calma, seu corno. Ops. Calma, calma. Ixi, agora chama ele de quê? Fudeu. Ai, gente. Calma, peraí. Pera. Não, peraí. Isso. Agora já foi. Calma. Pega aqui, Papai, eu acho pega aqui. melhor você ficar o Fica solteiro. assim, fica assim. Pega o cafezinho pra se acalmar. Coloquei até sem cafeína É aí. pinga? Entendeu? É pinga, tem um corotinho. Respira. Então, o que Não aconteceu? chora, não chora. Eu decidi que eu ia terminar, porque eu não aguentava mais ficar com isso, né? Não aguentava mais todo mundo em volta falando. E aí eu decidi fazer a despedida de namoro hoje. O papai agora, o Sotelo? É, eu mandei mensagem falando que eu queria terminar tudo, que eu já não aguentava mais, acabou, e aí fiquei lá curtindo o baile com os amigos, entendeu? É, papai, é melhor você, o Sotelo. Você A acha mulher melhor? colocar a correntinha, o pescoço você? Ela colocava correntinha, você acha, filho? Eu acho o melhor, o papai, o Sotelo, beijando a boca a mulher, a festa toda hora, muito melhor. Mas eu mudei, filha. Tá doido? Eu não fico beijando mais na boca assim. Tô mais Imagina velho, tô o maduro. papai você dançando, Valas. Ah, mas dançando é porque eu gosto de fazer uns passinhos. Aprendi um novo, né? Você Mostra é o nós. galanhão? Mentira Mostra que você nós aprendeu. o Mentira. passinho, o galanhão. É bem esse, meu Deus. É bem esse. O papai, o sambinha do bom. O sambinha do bom. Eu e a Valas Aí eu do jogo um sambinha. brinco, aí todo mundo fala, nossa, tá arrasando. Aí eu preciso né, dar aquelas soltadas. A luvinha, o pedreiro é o Aí, Sami, você é é? o charme, exato, o radinho aqui no ouvido aqui, entendeu? Aí a garotada fica louca, filha, não tem como, eu preciso de ir lá dançar no baile, pô. O papai até dançando o chinelinho? Tava tudo, ué, ainda. E de vez em quando eu me solto muito, ainda coloco umas roupas diferentes, tá? Que eu gosto de um bagulho meio estranho. Você fica só a cueca, a mulher fica o Não, Douglas? eu uso o estilo que todo mundo fala. Nossa, que estilo é esse, ó? Fica vendo. Meu Deus, ele troca a roupa, a surpresa. Roubaram meu óculos. Roubaram meu estilo, velho. Cadê minha roupa? Meu Deus, papai, As eu minhas acho que foi da rasgaram também. festa, tinha muita Roubaram minha gente. roupa. Tá parecendo um pecador agora, o pescador. Roubaram minha roupa. Tá rasgando a sopa agora. Não, mas eu acho que ela só sumiu mesmo. Roubaram. Mesmo assim, você tá muito lindo. É, eu sei, filho.
Sempre arraso no estilo, né? O chinelinho é o Sami. Sempre arraso. Ei, papai, melhor ficar esse jeito mesmo. Agora eu vou de vez focar no trabalho, né? Papai, eu comprei um presentinho. Você andar a mãozinha bonita. Ah, é? Eu queria muito dar a Julietinha azul pra você. Você ficava muito bonito, mas eu não consegui encontrar da cidade. Ah, mas é muito caro também, né, filha? Mas eu tenho o dinheiro, papai. Nossa senhora, sério? Tem? É, eu passo o dia vendendo bolos. Bolo? É, vês o Altaglan, Vavá do Bolo. Vavá do Bolo. Empreendedora desde pequena. Eu aprendendo a ser a empresária desde pequenininha. Olha lá, não é que tem mesmo? Nossa, filho, você podia pelo menos ter feito uma pose nessas fotos aqui, né? Travadaço. Papai, isso foi o titio que fez pra mim e mandou eu. Nossa, filha, tá linda. Morro de orgulho. E eu vendendo bolinho, todo mundo gostar. Depois, quando você tiver o trabalho, eu levar um pra você, viu? Você por experimentar. Favor. Eu vou amar. Vou até apagar essas fotos aqui do meu Altagram, que, pô, minha filha tem um Altagram tão lindo. O papai não arruma o feed? Ah, o feed... Depois eu tenho que te passar minha senha pra você falar o que, que você acha que... Não, se bem que você... Não, pode deixar. Eu vi lá a fotógrafa tirar a foto do papai. É, você tem que... Você é boa tirando foto? Sim, a gente arrumar o perfilzinho, deixar muito bonito. Dá pra gente ir depois naqueles lugares abandonados tirar uns book bem legal, sabe? Uhum. A gente vem aqui nesse posto aqui, ó, tira bem ali. O Titio Bahia falou, ele conhece o homem também, tirar a foto a gente junto, ficar então, muito bonitinha. Esse é o plano. Pronto, então a gente ficar o combinado, viu? Combinado, filha, eu amei te ver, viu? Dá um beijo aqui. Você gostou que eu comprei um perfume novo? Sim, um monte de celosinho. Sim. Gente, eu vou lá, eu vou dormir, viu? Você já vai dormir o mesmo, papai? Já vou, olha já que vou. O olho eu. Sabia que a dragona me contou seu segredo antes de você me contar? Qual o segredo? Ela falou assim que não queria que eu contasse pra você, porque ela não queria ser X9, mas ela acabou me contando tudo. Draguinha, é, que pessoa. É verdade isso? É obrigado, mentira, o que eu te contei? Você tá sempre no meu coração. Eu vou obrigado te chamar de fazer... corno só de pirraça agora, viu? Show lá, viu, filha? A Natália vai estar cuidando de você aí, viu? Tchau, Pudim. Tchau, tá gente. Bom, tchau, Tsuki. Tchau, um abraço tchau. Pra você. É, qual que é seu nome, moça? Meu é Nara. Nara, Nara. Fechou. Tchau, Nara. Tchau, Natália. Tchau, tchau. Se cuida, hein? Tchau, corno. Você cortou a tacona. É sério? E o abraço, sai quando? Não, carro, não para agora, não para agora! Se ela vir com o carro. Nossa, o carro já tá na merda, hein? Ei, boy! Ei, boy! Ô, filha, você que sabe ei, mexer bem boy nesse celular aqui, sabe onde que é a tecla de bloquear? Zero respeito, imposto. Em vez de você ficar pensando nele, John Slaves, o moral da Bahia. Em vez de você viver chorando por ele, pensa em mim, chore por mim. Não liga pra mim, não liga.
que eu há muito tempo te amo. Te amo, te amo. Quero fazer você feliz. John Sinise, uma moral da Bahia. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade. A felicidade pra mim é você. Pensa em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Se não é sem quem não vive, eita mulher. Se lembre que eu há muito tempo te amo. Te amo, te amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade. A felicidade pra mim é você.